sejam bem-vindos. Este espetáculo foi pensado a partir do desejo dos vossos filhos, das vossas filhas, que o ano passado realizavam 4 espetáculos com a colaboração da professora Sónia Lombardi, que era professora deles há 2 anos. E a avaliação que fazemos sempre de todos os projetos, eles mostraram vontade, tinha sido algo muito positivo no ano letivo atrasado. Junta-se a fome com vontade de comer, e em julho recebo uma chamada da professora a dizer: já encontrei a obra que trabalhámos para a semana, para o ano que vem. Em julho já tínhamos escolhido a obra, O Fim Visível, e já tinha sido adquirido. Desta forma, começámos a estruturar o projeto e considerámos que, em vez de fazermos uma festa de torno para a mãe, para o dia da mãe, como para o dia do pai, seria mais interessante fechar a família, porque de facto existe a família de coração e a família de sangue. E este livro vem tratar dos laços que nos unem uns aos outros ao longo das nossas vidas. Portanto, com a colaboração da professora Sónia Leopoldo, que foi professora deles, durante estes 2 anos e parte deste ano letivo, idealizámos este projeto. As regras mudaram no início do ano, mas nós não quisemos deixar morrer pelos meninos. Achámos que devíamos continuar com o projeto e tudo fizemos para que ele estivesse a acontecer no dia de hoje. Obrigada por ter paciência, colaboração, flexibilidade, adaptação e espero que gostem muito de ser feito e pensado com muito carinho em todos os aspectos. Boa tarde, este é o nosso segundo ano que estamos aqui todos juntos. Este ano foi interessante porque envolvemos mais a comunidade, nomeadamente os convidados que vamos ter. E é bom ter estes projetos que são para além da escola e conseguimos integrar o meio à volta. Em relação ao projeto, portanto, é um projeto sobre relações, sobre os laços que vamos criando ao longo da vida e como essas memórias que temos de pessoas se tornam eternas dentro de nós e toda a nossa existência. Obrigada por terem acreditado no nosso trabalho. Espero que tenha sido útil para as crianças e para vocês também. Thank you.
Thank you.
é que existe um filho na casa do mundo, e ligado à mãe, e ao teu pai, e aos teus irmãos e irmãs, se os tiveres. Vocês estão sempre juntos, mesmo quando eu não estou contigo. Eu não tenho filho nenhum. Claro que tens, como toda a gente. O que acontece é que é invisível, e não consegues ver, nem podes tocar. E porquê é que é invisível? Bem, pensa lá um pouco. Sem dúvida alguma, são as sementes do futuro e têm que ser regadas com muita atenção, carinho, motivação. Precisam de muito amor para poderem crescer, é ou não é verdade? E para isso não podem crescer como qualquer semente sem ter sol. O vosso sol é a vossa família.
que vos acompanha, vos dá atenção, vos alimenta e está sempre presente em todos os vossos momentos. Então é a representação da família de coração e da família de sangue, nem só a família de sangue é a nossa família, há a família de coração. Eu vou entregar este girassol que representa a paz, a união, ao Sr. Nuno Sérgio, fadista de profissão, mas que representa todos os pais da nossa turma. E como poderá, vou pedir à Luísa. Já temos as sementes, já temos o sol e é preciso regar. E essa função é a função da educação, é a função da escola. Regar para que as crianças sejam felizes, saudáveis, autónomos, com capacidade de crescer e viajarem, voarem e darem origem a outras gerações. Então, é a representação da educação. Eu vou pedir, por favor, ao Dinis Miguel que entregue o girassol à professora. Com as sementes, com o sol, com a rega, não é? Com o esforço conjunto de todos, eu tenho a certeza que vocês vão ser crianças felizes, bem formadas e vão chegar a ter uma vida linda e bonita, como se tivesse um short que representa todas as gerações de uma vida e que vou pedir, por favor, à Beatriz Conchinha, que entregue ao Senhor um short. Pelos bens que trouxeram para oferecer e deixar a Santa Cosa, que amavelmente nos foi sempre emprestando este espaço ao longo deste tempo todo. Em nome da solidariedade, vou dar este girassol à Dona Saltina, que veio representar aqui as instituições de solidariedade. Várias ligações, de sol, de etc. Mas eu acho que ela, no fundo, também simboliza aqui uma coisa. Também para mim, a minha professora primária, Júlia Barros, no Reino do Pinheiro, foi sempre um fio invisível que ligou ao longo da toda a vida. A Anabela também tem fios ligados a muitos alunos que já passaram por ela e estes também têm fios postais que não se vêem, mas que brilham. Brilham nos corações todos. E por isso, sem desprezar o que foi dado, Anabela, você deve ficar na geração.